Olá, amigos do programa Castelo Forte. Estamos aqui junto conosco com um visitante muito especial, pastor Marcos Beckert. Pastor Marcos, ele é pastor sinodal da Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil, aqui no Vale do Taquari. E é uma satisfação poder tê-lo conosco para conversarmos, aprendermos, trocarmos ideias, e ficamos contentes que você está conosco durante esse programa. Pastor Marcos, muito obrigado pela sua presença conosco aqui no programa. Queremos ter uma conversa, um bate-papo, conhecer um pouco melhor do seu trabalho com o pastor sinodal. Sinta-se muito bem-vindo aqui conosco em nosso programa. Primeiramente, gostaria que você se apresentasse. As pessoas estão nos assistindo, falando um pouquinho, quem sabe, daquelas coisas que muitas pessoas têm perguntas: como é a vida de um pastor sinodal, onde você mora, tem família? Pode falar um pouquinho de você mesmo para nós? Pois bem, Eric, é um prazer estar aí conversando contigo e também com a comunidade que nos assiste, a sociedade. Sou nascido na cidade, no interior de Sinibu. Naquela época era município de Santa Cruz do Sul. A localidade se chama Rio Pequeno. E a gente às vezes brinca que essa é uma localidade que está localizada entre a linha Cava Funda e a linha Paredão do outro lado, né? Então, no meio dos morros, é uma região para passear muito bonita, embora que para trabalhar a região seja bastante dificultosa. Fui já desde cedo, aos 11 anos, já fui dirigido naquela época pelo pastor Richard Dipke, que foi um pastor que ficou 25 anos na comunidade, e a partir do ensino confirmatório, então ele pescava os rapazes, né, que tinha um pouco de destaque, e conversava com as famílias se não pudessem ir para o internato para ter a possibilidade de um estudo. E foi o que aconteceu também comigo. Então, em 1973, fui para São Leopoldo, no Instituto Pré-Teológico, onde fiz então a formação de sexta, oitava, depois segundo grau. O caminho para a faculdade de teologia não é que foi assim tão automático, né? Embora que a gente estivesse fazendo um curso pré-teológico, a gente tinha muitas dúvidas e também inicialmente não tinha o apoio do meu pai também para o estudo de ser pastor, né? Depois a vida dele mudou muito, Deus mudou muito a vida de todos nós, constantemente Deus está nos trabalhando, né? Mas entrei então na faculdade de teologia em 1979, em São Leopoldo também. Tive uma possibilidade de intercâmbio com Buenos Aires, tive um semestre no Instituto Teológico de Buenos Aires, da IERP, a Igreja Irmã da Argentina, Paraguai e Uruguai, que integra esses três países. Iniciei o pastorado em Três Passos, primeiro campo de trabalho, em 1985, permaneci 4 anos. De forma espantosa, depois reencontrei muita gente nessa região, né, oriunda da região do Alto Uruguai, também das pessoas de Três Passos. Então, encontrei depois pessoas para o casamento, para a confirmação, que tinham sido batizadas lá em Três Passos. Foi uma história muito bonita até. Uhum. De Três Passos, fui para Santa Maria, onde permaneci 6 anos. Em 1995, vim para a região do Vale do Taquari, convidado naquela vez para assumir a comunidade em Estrela, onde permaneci 12 anos. E desde agora, 6 anos atrás, fui então eleito para essa função do pastor sinodal. Como é que funciona então? Na Igreja Evangélica Confissão Luterana, o pastor sinodal, ele é eleito, não é uma escolha da pessoa em si, também não é uma escolha de alguém que está na direção da igreja, é uma eleição. E nem depende da pessoa própria, né? Às vezes as pessoas dizem assim: ah, você se candidatou, né? Não, ninguém tem a possibilidade de se candidatar, isso acontece por indicações. As comunidades indicam, né? Então nós, no sino do Vale do Taquari, que tem a sua sede em Teutônia, nós somos um dos 18 sínodos que compõem a Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil. Certo. E as 59 comunidades que compõem este sínodo, elas nas suas assembleias, quando tem a época da eleição, a cada 4 anos acontece a eleição, elas então fazem a indicação de um pastor para assumir, um pastor ou uma pastora, para assumir essa função. Então as comunidades podem indicar vários pastores, pastoras,
e numa assembleia existe uma votação, uma eleição. Exatamente. Daí, quando foi então há 6 anos atrás, a minha primeira eleição, haviam 3 candidatos indicados, inclusive, né, que concorreram à função. O colégio que compõe a Assembleia são os representantes das 59 comunidades, temos 15 paróquias, os pastores, pastoras, diáconos, catequistas. Nós temos um colégio eleitoral de cerca de 120 pessoas que elege por um período de 4 anos. Certo. E como em todos os cargos na SLB, assim como na diretoria da paróquia, a direção da igreja, todos os cargos se pode ser reeleito uma vez. Então, um pastor sinodal pode estar no cargo há 8 anos. Naturalmente, eu vejo isso, tem o seu lado muito positivo. Sim. No sentido de que o pastor sinodal, ele não assume essa função com um poder que vai ali, então, de cima para baixo, está acompanhando as comunidades, os colegas pastores, mas ele sempre está em constante diálogo, né? Porque está numa função que a gente chama uma função de serviço, não é uma função de poder. Por um tempo mais ou menos determinado. Então. Exatamente, e possibilitando esse rodízio também, né, de outras pessoas estarem assumindo essa função de coordenação. O lado negativo é assim que tem coisas que a gente vai aprendendo durante o período, mas isso é em tudo na vida também, né, que eu digo na segunda vez agora, na segunda função, na segunda eleição, aí eu já estava, eu me achava mais preparado do que na primeira vez, né? Porque a gente se prepara para ser pastor na comunidade, acompanhar as pessoas, acompanhar as famílias, realizar os ofícios, os cultos, indicar o caminho junto com as diretorias, né? Tá construindo comunidade, edificando comunidade, fazendo a missão que nós recebemos por parte de Cristo, dentro das comunidades. A função sinodal é uma função, então, de acompanhamento agora, colegas pastores, pastoras, né, a função de, também de estar acompanhando as comunidades. Quando um pastor é transferido, acontece uma vaga, foi o caso também na época antes, né, pastor Eric, quando, antes de você vir para cá, antes do pastor Luiz vir para cá, antes da pastora Lígia vir para cá, então a gente está sempre em diálogo constante com as diretorias das comunidades para a substituição, para que todas as comunidades estejam contempladas com pastores. Pastor Marcos, para quem nos assiste, talvez pessoas se perguntam como é a vida de um pastor sinodal, no que um pastor sinodal gasta a maior parte do seu tempo, como é o seu dia a dia, como funciona isso? Você não tem uma paróquia, então quais são as maiores demandas no seu tempo, as suas maiores preocupações, digamos assim, como pastor sinodal? E alegrias também. E alegrias também, sim. Bom. Eu, no caso, como eu tenho também a família, sou casado, tenho 2 filhos, é um casal de filhos, eu resido em Estrela. E a sede do sínodo é em Teutônia. Então, meu dia começa cedo, né? Ou 7h15, estou saindo de casa, vou para o escritório em Teutônia. Ou, às vezes, como mesmo durante o dia, faço a visita para um pastor, para uma pastora. Então, daqui a pouco, estou indo ainda a Roca Salles, né? Temos um encontro com uma visita lá com a pastora. As alegrias são de ver que as pessoas que assumem tarefas na igreja, nas comunidades, as alegrias são de acompanhar essas pastores, as diretorias. Eu tenho aprendido assim que a pessoa que Deus chama é uma pessoa que Deus capacita. Então, sempre vejo assim que a gente tem que, a esta pessoa, dar um reforço, motivar essa pessoa para que com mais gosto ainda assuma a sua tarefa dentro da igreja e dentro da cidade. Aliás, pastor Eric, essa é uma das funções da Igreja da Reforma que a gente redescobriu, né? Nós temos uma função, nosso reformador, nós estamos agora nos preparando para a comemoração dos 500 anos da Reforma em 2017. Uhum. Acabamos de passar pela comemoração dos 495 anos da Reforma, dia 31 de outubro. Então, uma das redescobertas, além do Evangelho, mas uma das funções que Lutero, de novo, falou para as pessoas, né, que nos colocou dentro do mundo, ele diz: nós temos um pé no reino de Deus, mas temos um outro pé no reino aqui da cidade, do lugar onde nós vivemos. Sim. Temos responsabilidade nas duas áreas. Certo. De estar construindo a igreja,
de estar colocando o Evangelho para que o coração das pessoas possa ser alcançado, para que as pessoas sintam o amor de Deus e possam viver o amor de Deus entre si, mas temos também a nossa responsabilidade dentro da localidade onde nós vivemos e moramos. Então essa foi uma das ênfases que Martinho Lutero destacou, essa posição do cristão em dois ambientes, digamos assim, e os dois são importantes. A participação na igreja e também a diferença que a pessoa faz na sociedade, seria isto?